pessoal, muito boa tarde a todos. 16h34, 30 graus a temperatura. Já estamos vazio, hein? Retornando aqui para a balança, ó. Onde a gente vai fazer a pesagem do veículo. Vazio, né? E depois voltar lá pro posto, né? Voltar lá pro posto e aguardar. Vamos lá. Prontinho, pessoal. Bora ali, parar ali. Tem que abrir o baú, a porta do baú. Né? Vamos que vamos. Tem que abrir a porta do baú pro guarda verificar.
Bora lá, meu povo. Vamos que vamos, né? Vamos dar aqui fim de viagem. São 16h40. Vamos dar fim de viagem. Cinto. Início de viagem vazio. Horas 41 minutos, 30 graus a temperatura. Já demos fim de viagem, início de viagem vazio. Agora vamos ver se o lavador lá vai estar aberto. Vamos lá direto pro lavador. Se ele tiver aberto, a gente vai lavar e higienizar. Depois a gente vai descer lá pro posto Sorriso novamente. Tarde aí de segunda-feira, meu povo, 28 de outubro. É 28 de outubro, meu povo. Graças a Deus aí, mais uma descarga efetuada com sucesso. E viagem que se iniciou aí lá em Fortaleza e se encerrou aqui em Vitória de Santo Antão. Vamos nós, né? Né, Jimmy? Jimmy tava dormindo. Eita! Esse dorme. Dorme com força. Estamos na PE-050. Essa PE-050 eu não sei para onde que ela vai, não. Thank you.
Caminhão aqui. Aí, pessoal, daqui a pouco a gente continua. Vamos lá, pessoal. Vamos aqui no estacionamento do posto, que eu vou ali no atacadão comprar uns trenzinhos ali. E aí depois a gente desce lá pro posto Sorriso. Eu não vou ficar nesse posto aqui, porque esse posto aqui cobra estacionamento, né? Tem um cara aqui que cobra estacionamento da gente aqui. Esse posto já tá fechado faz tempo. Mas mesmo assim eles cobram, o rapaz cobra estacionamento aqui pra ficar. Corote.
o corote. Vamos lá, pessoal. Vou encostar ali, já enchi os corotes. 17 horas e 17 minutos. Já enchi os corotes, né? Agora eu vou me encostar ali e vou ali no atacadão comprar uns negócios. E depois nós vamos voltar lá pro posto, lá pro Sorriso. Pessoal, quero agradecer a todos do canal, muito obrigado pela atenção de todos. E a gente se fala aí no próximo vídeo, meu povo. Um abraço e até daqui a pouquinho.